Oi pessoal, tudo bem? Você já sentiu dificuldade com os números em português? É, você já ouviu algum brasileiro falando: "Ah, isso aqui é 607." E você, "Oi? 1507? 1607? 1300? 1400?" E você ficou confuso ou confusa? É. Então hoje você vai aprender a falar os números bem certinho, tá bom? Caderninho na mão e vamos começar. Bem, primeiramente vou colocar já a lista aqui do 1 ao 10. 1-2-3-4-5-6-7-8-9-10. Um, Opa, já vamos parar aqui. <laughs> é, já tem detalhes para comentar aqui então de 1 ao 10. Primeiro, o número 1 um e o 2, eles variam de gênero. Opa, como assim? É, eles podem ir para o feminino de acordo com o substantivo que acompanha eles. Então, vamos ver alguns exemplos. Um carro ou uma casa. Dois carros, duas casas. Perceberam como varia? Vamos lá. Um homem, uma mulher dois homens, duas mulheres. Então varia de gênero. Perceba? Então, homem, masculino, <laughs> eu uso dois. Mulher é feminino, então será duas. Então, casas, horas, meninas, mesas, enfim, tudo que é considerado de gênero feminino na língua portuguesa e se acompanhar esses números, eles vão mudar, tá bom? E depois temos um detalhe com o número 6. Talvez vocês já tenham também escutado que o 6 às vezes é pronunciado com o som de meia. Meia é. Quando que é utilizado como meia? Na fala, somente na fala. Números de telefone, super comum. Então fala: Ah, meu número é 9664 quatro, Então, ao invés de dizer 6, vão falar meia. Ah, eu moro no apartamento meia, também. Ou 56. Então, comum também. Às vezes, também usam para falar da idade, né? Então, fala, eu, eu vou completar 66, né? Ah, 65. Meu pai está fazendo 65. Então, às vezes, também para a idade, uh, vão usar o meia. Não para criança, né? Vamos dizer seis anos mesmo de idade. Mas quando chega nos 60, pode, você pode também acabar escutando isso, né? 65, 64, as pessoas podem dizer desta forma. Também, claro, é comum para dizer meia dúzia, né? Eu quero meia dúzia de ovos, meia dúzia de bananas, então é comum desta forma. E só <laughs> depois, para preço, nunca você vai ouvir. A meia, né? Quando estão falando valores, então sempre vai ser, por exemplo, 96, né? 63. Nunca vai ser usado meia quando estão se referindo a valores ou preço. Tá bom, ok. Então agora vamos seguir, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.

22, 23 e, e assim por diante, 31, 32, 33, 41. Então sempre teremos o e entre os dois números, né? Então 20 e 1, 20 e 2, tá bom? E é muito comum também na pronúncia falarmos i ao invés de e. Depois do 100, 200, 300, 400, 500 seiscentos, setecentos, oitocentos, novecentos, mil, vamos lá, como que a gente então vai juntar tudo? Então eu posso dizer quinhentos e vinte e cinco, e, e, quatrocentos e cinquenta e três, então e, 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 trezentos e sessenta e nove, então e, e, e o comecinho fica né 101, 100e2, 201, 202, 203 e assim por diante. E chegamos no mil. E então teremos depois um milhão. aham uh -huh, Depois teremos o bilhão. E depois o trilhão. <laughs> e acho que parou por aí, porque a gente não usa mais do que isso, né? Então vamos lá. então. Um milhão, um bilhão e um trilhão. E como que nós vamos juntar então? Se é uma centena fechada, eu vou usar um e, por exemplo, 1.500, 1.200, 2.500, 2.600. Aí eu uso a conjunção e. Do contrário, eu não uso, por exemplo, e 1.525. 632. Então, nesse caso, não vai ter a conjunção e entre o mil e a centena, né? Então, não vou utilizar este e só depois. Datas, né? Vamos aproveitar então para falar anos. Por exemplo, mil novecentos e os anos 2000? 2000. 2020, 2022, estamos no ano de 2022 e assim por diante. Como que ficaria um número grande, né? A pronúncia? Vamos lá: 1 milhão cinco mil e 400 e 400 reais se estamos falando de dinheiro, né? E vamos pensar em valores, né? Quando você pergunta preço, justamente, a ah, quanto custa? Não sei. Este computador, R$ 1.525,30. centavos. Então centavos vai entrar assim. Uh, isso aqui é R$ 25,30. reais e trinta centavos. Uh, 300 reais e 12 centavos. Então vamos usar o E, tá? O que já também nem é comum mais usar muitos centavos, mas ainda existe, né? Mas ainda a gente pode ver. Ah, e outra coisa! Bom, primeiro, se você já está gostando desse vídeo, dê um like para mim. As centenas também vão variar de gênero. Opa, como assim? Sim, por exemplo, eu vou falar. 200 carros mais 200 casas, 300 homens e 300 mulheres. Então vai variar. Então 200 tem 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 e aí 1.000. Tudo bem, tranquilo, não varia mais, tá bom? mas são somente então na casa das centenas, na casa das dezenas não varia e como eu falei anteriormente depois somente os números 1 e 2 que vão variar de gênero, tá bom? Vou pensar aqui num número uh, grande, todo modificado então de gênero pra gente praticar, vamos lá! Setecentas e cinquenta e duas mulheres uhum.

para o evento 1200 pessoas 1300 mulheres fizeram uma passeata nas ruas 1300 mulheres perceberam então varia sempre tá bom combinado ficou claro para vocês bem se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe, envie para todos aqueles que precisam aprender português ou que estão já aprendendo. E se você não se inscreveu neste canal, se inscreva para receber toda semana vídeos novos sobre a língua portuguesa, tá bom? Então, um super beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!